Megalópolis, cidade grega assim denominada, porque incorporou cerca de 40 cidades em 370 a.C. A Roma Imperial também foi assim chamada pelo domínio que exerceu sobre o mundo antigo. Megalópolis, gigantesca aglomeração urbana polinucleada, em que várias metrópoles se integram num único organismo. Concentração espacial de um processo de desenvolvimento em grande escala. O termo é hoje aplicado à aglomeração urbana da fachada costeira do nordeste dos Estados Unidos, que inclui Boston, Filadélfia, Nova York, Baltimore e Washington. Com uma extensão urbana quase sem solução de continuidade, numa faixa de 800 quilômetros de comprimento e cerca de 150 quilômetros de largura, 40 milhões de habitantes e 10% do poderio industrial do mundo, a megalópolis constitui a área vital da economia norte-americana. Para muitos, uma megalópole tropical estaria em formação no sudeste do Brasil, resultante de uma futura fusão das duas metrópoles nacionais, São Paulo e Rio de Janeiro, e ainda a expansão da área urbanizada até Santos e Campinas. Esta hipótese é favorecida pela concentração de 69% da produção industrial do país nestas áreas, onde vivem 20% da população brasileira. O poder de comando que as duas metrópoles detêm sobre a economia nacional fortalece a imagem de uma provável futura megalópole. A vigorosa expansão de São Paulo, cuja área metropolitana incorpora hoje mais de 30 municípios, aliada à expansão do Grande Rio, que se estende pelos municípios do estado do Rio, em torno da Guanabara e Niterói, impulsiona o corredor de desenvolvimento no Vale do Paraíba, principal eixo de circulação entre as duas cidades. Por aí avança a influência de ambas. Volta Redonda e Barra Mansa já são uma mesma continuidade urbana. No entanto, não se pode afirmar que exista uma megalópole em formação no Brasil, mas sim um extraordinário crescimento metropolitano. De 1950 a 1970, a população do Grande São Paulo cresceu 3 vezes e a do Grande Rio 2. Mantendo-se o atual ritmo de crescimento, em 1984, o Grande São Paulo será a metrópole mais populosa do mundo. O crescimento das metrópoles depende em grande parte de suas relações com as regiões exteriores a elas. Para atender às necessidades de um mercado de grande capacidade de consumo, as cidades estimulam e organizam a produção na periferia, bem como os fluxos que para ela convergem para supri-las em alimentos, matérias-primas e mão de obra. A função de centro de convergência das vias de circulação e meios de comunicação é vital para materializar as relações de complementaridade existentes entre as metrópoles e as áreas sob sua influência. Congregando populações das mais diversas origens, nacionais e estrangeiras, com interesses variados e engajadas em uma infinidade de atividades diferentes, nossas duas metrópoles apresentam forte heterogeneidade social. Criam-se, portanto, condições para ampla troca de informações, que conferem à metrópole alta propensão a inovações. Novos sistemas de abastecimento tornam-se necessários para atender a crescente massa de consumidores. A capacidade de gerar inovações confere às metrópoles poder de decisão e comando sobre as regiões periféricas, para onde difundem gradativamente as inovações nelas geradas, integrando a periferia no sistema de valores urbano. A magnitude da concentração do desenvolvimento
corresponde à magnitude dos problemas que as aglomerações urbanas impõem aos homens. A febre de construções residenciais de forma não planificada, seguindo os interesses da especulação imobiliária, tem também sérias repercussões para a vida humana, no que se refere à poluição ambiental. A concentração do gênero de vida urbana exige uma intensa circulação, que obedece a um ritmo regular no tempo e no espaço. Este ritmo é dado principalmente pela ida e volta ao trabalho. Igualmente, os locais de estudo, as atividades culturais e de lazer, as necessidades de suprimento, exigem deslocamentos diários. Esses deslocamentos tornam-se cada vez mais difíceis à medida que a cidade se expande em área, aumentando o tempo gasto dentro da condução e diminuindo a qualidade da vida. Como vai você? A eliminação progressiva do verde, roubando ao homem o contato com a natureza, a rápida e desordenada expansão urbana, onerando em demasia a instalação de serviços básicos para o atendimento da população, entre outras razões, levaram o governo federal à criação das áreas metropolitanas. Cada área, embora incorporando municípios diversos, constitui uma unidade que necessita um planejamento conjunto de sua infraestrutura no que se refere à saúde, saneamento, habitação, transporte e lazer. Esses esforços podem trazer alívio e condições de vida digna ao homem? Ou quem sabe o necessário é planejar a descentralização e dar vez também ao crescimento de outras cidades? Será que já estamos correndo o risco da criação de um admirável mundo novo que substituirá a cidade, antigo foro da liberdade, por alfavires plenamente aparelhadas através da tecnologia das comunicações de massa? Como vai? Ou será que já temos as condições e a capacidade de assumir um projeto mais feliz para a humanidade?